A sala estava cheia de risadas. O som dos copos se chocando ecoava como um brinde à arrogância, à falsa confiança de quem acredita que pode brincar com os sentimentos de alguém. No meio dos amigos, ele, com o sorriso fácil e o olhar seguro, soltou a frase que mudaria o rumo de tudo. Duvido que esse casamento de Araque aguente mais um ano. Os amigos riram. Ele também. Para eles era apenas mais uma piada entre goles e histórias. Mas longe dali, enquanto as gargalhadas enchiam o ar, ela arrumava a mesa para o jantar. Um jantar que ele não viria. O relógio marcava 9 da noite. A vela acesa, o prato pronto, o celular virado para baixo. Cada tic-tac era uma lembrança dos tempos em que ele dizia que não suportava ficar um dia longe dela. Agora, mal lembrava o sabor do silêncio entre os dois. Ele dizia estar cansado, dizia que o trabalho o consumia, que o dia tinha sido longo demais. Mas no fundo, ela sabia. O que o cansava não era o dia, era o amor que já não existia. Mesmo assim, ela insistia. Acreditava que o que é construído com amor não desaba por descuido, que o que foi jurado diante de Deus e testemunhas não se apaga como uma chama sem oxigênio. Ela acreditava, talvez por ingenuidade, talvez por fé. Mas a verdade é que o amor, quando começa a morrer, não faz barulho. Ele não grita, não pede socorro. Ele apenas se apaga aos poucos, entre pequenas ausências, promessas esquecidas e risadas que deixam de ser compartilhadas. Ela ainda tentava resgatar o brilho no olhar dele, mas o que via era distância. Um olhar que já não a enxergava, uma presença que já não pertencia àquele lar. Naquela noite, o vento lá fora soprava forte, e ela observava pela janela as folhas caindo da árvore da calçada. Pensou em como o amor deles parecia igual àquelas folhas, algo que já foi cheio de vida, mas agora se despedia em silêncio. Tentou se convencer de que era só uma fase, que tudo voltaria a ser como antes. Preparou a comida favorita dele, separou o vinho, escolheu a música que eles ouviram no primeiro encontro. Mas o som do portão nunca veio. A comida esfriou. O vinho ficou intocado. E ela, sentada diante de uma mesa posta para dois, entendeu que estava sozinha. Enquanto isso, ele ria, contava histórias, fazia piadas, e no meio de todas elas deixava escapar o desprezo disfarçado de humor. Duvido que esse casamento de Araque aguente mais um ano. Palavras que, para quem escutava, eram apenas uma frase. Mas para ela, quando descobrisse, seriam uma ferida aberta. Ele não imaginava o peso das próprias palavras, nem o quanto o eco delas mudaria o destino dos dois. Naquela mesma noite, ela apagou as velas e ficou apenas com o som do relógio. Sentou-se no sofá e olhou ao redor da sala. As fotos, as lembranças, os sorrisos emoldurados de um tempo que parecia tão distante. Perguntou-se onde foi que tudo começou a mudar. Talvez tenha sido quando ele parou de dizer "eu te amo", ou quando ela começou a falar sozinha. Talvez tenha sido quando os abraços se tornaram rápidos, automáticos, sem alma. Ou talvez o amor tenha se perdido nas pequenas coisas, nas vezes em que ele escolheu o mundo lá fora em vez de estar com ela. E ainda assim, no fundo, ela acreditava que havia esperança, que o amor, se fosse verdadeiro, resistiria, que o destino ainda podia ser generoso. Mas o destino, às vezes, não é sobre o que merecemos, e sim sobre o que precisamos aprender. E naquela noite, enquanto ele ria com os amigos e ela esperava por um retorno que não viria, o amor que um dia os uniu começou a se despedir. Sem barulho, sem drama, apenas com o silêncio de quem ainda sente, mas já começa a entender. Porque sem saber, o homem que um dia prometeu o para sempre acabava de transformar o amor dela em uma aposta. E ela, mesmo sem escutar as palavras, começava a sentir o peso do que estava por vir. Os dias que vieram depois daquela noite pareciam todos iguais. O som do portão que não se abria, o prato que sobrava na mesa, o silêncio que se tornava companhia. O amor, antes cheio de cor, agora tinha tons de cinza. Ela tentava se convencer de que ele estava apenas cansado, distraído, sobrecarregado. Tentava acreditar que era só uma fase. Mas as fases passam. E o que eles viviam agora parecia definitivo. Uma estação sem promessa de primavera.
Ele chegava tarde, cheirando a perfume que não era o dela. Dizia que era o trabalho, que as reuniões se estendiam, que o trânsito estava impossível. Ela apenas sorria, fingindo acreditar. No fundo já sabia. O coração sente o que a boca não confessa. As conversas ficaram curtas, as risadas raras. Tudo que um dia foi leve, agora pesava. E o amor, que já foi abrigo, se tornava cárcere. Ela se perguntava o tempo todo onde havia errado, o que tinha deixado de fazer, o que poderia mudar para recuperar o que se perdia dia após dia. De vocês dure mais um ano. O mundo dela parou. As palavras ecoaram como um trovão no meio do peito. Duvido que esse casamento de Araque aguente mais um ano. A frase girava em sua mente, como um disco riscado, repetindo, ferindo, queimando. Ela tentou rir, tentou fingir que não doía. Tentou dizer para si mesma que era só uma piada, dita entre amigos. Mas havia algo naquela frase que soava verdadeiro demais, cruel demais, para ser apenas brincadeira. Naquela noite, quando ele chegou, ela o observou em silêncio. O modo como ele desviava o olhar, o tom distante da voz, a pressa em ir para o banho, para o celular, para qualquer coisa que o mantivesse longe dela. E então, diante do espelho, ela se viu diferente. O rosto cansado, o olhar apagado, o sorriso que já não sabia fingir. Percebeu que estava se perdendo tentando segurá-lo. Ela se lembrava de como era antes, as mãos dadas, as promessas sussurradas, o jeito como ele a olhava como se fosse o centro do mundo. Agora ele passava por ela como quem cruza uma rua qualquer. E ela entendeu. O amor que se transforma em descuido, em indiferença, já não é amor, é memória. Nos dias seguintes, ela começou a mudar, silenciosamente. Parou de insistir em conversas sem resposta, de preparar jantares para alguém que não chegava. Parou de esperar mensagens que não vinham, de justificar o que não tinha desculpa. Descobriu que o silêncio podia ser sua forma de gritar. Enquanto ele se distanciava, ela se reencontrava. Retomou velhos sonhos, livros que estavam esquecidos, músicas que um dia a faziam sorrir. Começou a sair sozinha, a se olhar com carinho, a perceber que ainda existia vida dentro dela. E que essa vida não dependia mais dele. Mas ao mesmo tempo havia uma dor discreta, constante. Porque por mais que tentasse ser forte, ainda o amava. E amar alguém que te fere é um tipo de martírio que poucos compreendem. Ela se perguntava se ele pensava nela, se lembrava do que foram, se alguma parte dele sentia falta do nós que construíram. Mas a resposta, no fundo, ela já sabia. Não sentia. Ele estava em outro mundo, cercado de risos fáceis, de olhares novos, de promessas vazias. E foi nesse abismo entre o que ela sonhava e o que ele se tornara que algo dentro dela começou a mudar de vez. Ela entendeu que o amor, quando é de um só, pesa demais, que não é dever de ninguém carregar um relacionamento nas costas. Então, numa manhã qualquer, ela acordou e olhou para ele dormindo ao lado. Não sentiu raiva, nem tristeza. Sentiu apenas o vazio. Um vazio que de tão profundo já não doía. Era o fim começando a nascer. Os dias continuaram passando, um após o outro, como páginas de um livro que ela já sabia o final, mas ainda tinha medo de ler. A casa estava cheia, mas vazia. Os móveis, os retratos, os cheiros. Tudo parecia igual, mas já não havia alma ali. Ela andava pelos cômodos como quem procura algo que perdeu, mas nem sabe quando. Cada canto guardava lembranças. O sofá onde ele prometeu nunca deixá-la. A cozinha onde riram juntos. O quarto que agora era só silêncio. Ele, por outro lado, parecia cada vez mais distante, quase ausente. O toque frio, o olhar sem brilho, as respostas automáticas. O corpo presente, mas o coração em outro lugar. E ela, cansada de fingir que não via, começou a aceitar. Aceitar que o amor pode morrer mesmo com as portas trancadas, que o fim pode morar dentro de um lar que ainda parece de pé. Um dia, enquanto arrumava o armário, encontrou uma caixa antiga, cheia de cartas, bilhetes e lembranças de um tempo em que ambos ainda se escolhiam. Leu cada palavra como quem tenta reviver o que já foi. Você é o amor da minha vida. Nunca vou te deixar. Somos eternos.
Frases que um dia acenderam o coração, agora soavam como ironias cruéis. Ela fechou a caixa, respirou fundo e percebeu. O amor que precisa ser lembrado já não vive, apenas sobrevive. Naquela mesma noite ele chegou tarde, mais uma vez. Ela esperou, mas não para discutir, não para cobrar. Esperou para observar. Viu o modo como ele evitava o olhar dela, o jeito apressado de esconder o celular, a forma como o boa noite soava mecânico, quase impessoal. E então ela soube. Não havia mais volta. No dia seguinte, foi trabalhar como sempre, mas algo dentro dela estava diferente. Não era tristeza, era lucidez. E a lucidez, quando chega, muda tudo. Começou a se perguntar quando foi que parou de pensar em si, quando foi que passou a viver, girando em torno de alguém que nem percebia sua presença. Lembrou-se das vezes em que chorou em silêncio no banheiro, com medo que ele ouvisse. Das mensagens apagadas antes de serem enviadas. 2 sorrisos forçados diante dos outros, tentando sustentar a imagem de um casamento feliz. Aos poucos, ela começou a entender que o amor próprio não é egoísmo, é sobrevivência. E que, às vezes, amar alguém significa saber a hora de ir embora. Mas antes de partir, ela queria ter certeza. Queria saber até onde ele seria capaz de ir na própria indiferença. Então, o aniversário de casamento se aproximava. Um ano havia passado desde aquela frase cruel dita entre risadas. Para ele, talvez fosse apenas mais uma data comum, mais um dia qualquer. Mas para ela, era o marco de um ciclo. O ponto final que viraria ponto de recomeço. Naquela manhã, ela acordou com o coração tranquilo. Não havia mais lágrimas, nem raiva. Havia apenas a serenidade de quem aceitou o fim. Levantou devagar, abriu as janelas e deixou o sol entrar. A luz tocou o rosto dela como um convite à liberdade. O mesmo sol que tantas vezes iluminou suas esperas, agora iluminava a decisão que ela guardava no peito. Durante todo o dia, agiu como sempre. Fez o café, arrumou a casa, foi ao trabalho. Ninguém notou nada de diferente. E talvez essa fosse a maior prova da sua força. A capacidade de sorrir, mesmo quando o coração já havia decidido partir. À noite, ela voltou para casa, tomou banho e vestiu o vestido que ele mais gostava. Não por ele, mas por si mesma. Queria olhar no espelho e se ver viva, inteira, linda. A mulher que ele não soube valorizar, mas que ela, enfim, aprendeu a enxergar. Na cozinha preparou o jantar. Colocou a mesa com capricho, acendeu 2 velas, serviu o vinho favorito dele. Tudo parecia um ritual, mas na verdade era uma despedida. Ao lado do prato dele, colocou um envelope branco. Dentro, uma carta curta, escrita à mão. Quando o portão se abriu, o coração dela bateu forte. Não por amor, mas por coragem. Ele entrou surpreso ao ver a mesa posta. Uau! Não esperava por isso, disse sorrindo de lado. Que ocasião especial é essa? Ela o olhou nos olhos com calma. Nosso aniversário. 1 ano desde a sua aposta. Ele franziu o senho, confuso. Que aposta? Ela se aproximou sem elevar o tom. Aquela que você fez entre risadas, quando disse que duvidava que nosso casamento de Araque durasse mais 1 ano. O riso dele sumiu. Por um instante, tentou disfarçar com ironia. Ah, amor, aquilo foi só brincadeira. Sabe como é? Os caras, umas piadas. Mas ela não respondeu. Apenas estendeu o envelope. Ele o pegou, abriu e leu em silêncio. Você apostou que eu não ficaria. E eu também aposto. Que um dia, quando olhar para trás, vai entender o que perdeu. Por alguns segundos o tempo pareceu parar. O barulho do relógio, o estalar das velas, o som distante da rua. Tudo ficou pequeno diante do silêncio entre os dois. Ele a olhou, tentando entender se ela estava falando sério. O que é isso? Você está indo embora? Perguntou com a voz embargada, talvez pela primeira vez sem ter o controle. Ela respirou fundo e com um leve sorriso respondeu. Não, eu não estou indo embora. Já fui há muito tempo. Só o corpo ficou aqui, tentando se despedir do que restava. Ele se levantou nervoso, tentando explicar, jurando que ainda dava tempo, que tudo podia mudar. Mas ela não quis ouvir. Já tinha escutado promessas demais. E promessas, quando quebradas,
deixam um eco que cansa até o amor mais forte. Sem pressa, ela pegou o casaco, apagou as velas e foi até a porta. Antes de sair, olhou para trás e disse calmamente: Você ganhou a aposta. Nosso casamento não durou mais um ano, mas perdeu muito mais do que imagina. E saiu, sem lágrimas, sem drama, sem olhar para trás. Porque quando o coração entende que acabou, a despedida deixa de doer. Ele ficou parado, imóvel, com a carta ainda nas mãos. O jantar esfriava sobre a mesa, o vinho permanecia intocado, e a ausência dela começou a preencher o espaço com um silêncio quase ensurdecedor. Naquela noite, pela primeira vez, ele sentiu o vazio que ela carregou por tanto tempo. E entendeu, tarde demais, que nenhuma aposta vale o preço de um amor verdadeiro. Do lado de fora, o vento soprava leve. Ela caminhava devagar pela rua, sem destino certo, mas com a alma em paz. A cada passo deixava para trás um pouco do que a feria. E pela primeira vez em muito tempo, o futuro não parecia assustador. Parecia possível. Ela caminhava pela rua com passos firmes, mas o coração acelerado. Não de medo, e sim de libertação. O vento da noite tocava o rosto dela como um sopro de recomeço. Cada passo que dava parecia arrancar um peso antigo, uma dor que ela já carregava sem perceber. O som dos saltos no asfalto soava como um hino de vitória silenciosa. A vitória de quem escolheu a si mesma depois de ser esquecida por quem prometeu amar. Enquanto isso, dentro da casa, ele ainda estava sentado, imóvel. O olhar perdido sobre a mesa, o envelope amassado nas mãos, o jantar esfriando, o vinho esquecido, as velas queimando até o fim. A voz dela ainda ecoava na mente dele, repetindo a frase que cortou o ar como uma lâmina fina. Você ganhou a aposta, mas perdeu muito mais do que imagina. Ele olhou ao redor e viu o vazio. As fotos nas paredes pareciam diferentes. As lembranças agora tinham um peso que nunca tiveram antes. Lembrou-se do primeiro encontro, das risadas, do brilho no olhar dela. Lembrou-se das vezes em que ela tentou conversar e ele ignorou. O tempo passou. As estações mudaram e com elas também mudou o coração dela. O que antes era dor virou lembrança. O que antes era ferida virou força. Já não havia mágoa, apenas a serenidade de quem entendeu que algumas histórias não duram para sempre. Duram o tempo suficiente para nos ensinar quem somos. Nos meses seguintes, ela se reconstruiu. Aprendeu a caminhar sozinha, a saborear o silêncio, a se ouvir novamente. Descobriu que a solidão não é castigo, é cura. E que o amor, quando é verdadeiro, começa dentro da gente. Voltou a rir com leveza, voltou a dançar pela casa, voltou a gostar do que via no espelho. Pela primeira vez em muito tempo, o reflexo mostrava uma mulher inteira, dona de si, livre de um amor que aprendia mais do que abraçava. Ele, por outro lado, seguiu preso ao passado. Tentou seguir em frente, mas não conseguiu. Vivia cercado de gente, mas se sentia sozinho. Tentou preencher o vazio com novas vozes, novos rostos, novos lugares. Mas nada substituía o silêncio que ela deixou. Às vezes, pegava o celular e abria o número dela, só para ler o nome. Pensava em mandar uma mensagem, mas nunca tinha coragem. Porque no fundo sabia que, quando o amor vai embora em paz, não há palavra capaz de trazê-lo de volta. Em algumas noites, ele sonhava com ela. Sonhava com o sorriso, o toque, o olhar calmo que o perdoou mesmo quando ele não merecia. E acordava com a mesma sensação de perda. Não de uma mulher, mas de uma chance que ele mesmo destruiu. Percebeu tarde demais que o amor que ele tratou como certeza era, na verdade, um privilégio. E que o tempo não perdoa quem desperdiça o que é raro. Enquanto ele se perdia em lembranças, ela florescia em liberdade. Mudou de casa, de rotina, de cidade. Começou a viver sem medo, sem esperar por ninguém. Cuidava de si com o mesmo amor que um dia dedicou a ele. Aprendeu que o amor próprio não é orgulho, é respeito. E que quando a gente se escolhe, o mundo inteiro começa a girar a favor. Um ano depois, o destino, com seu jeito silencioso de fechar ciclos, cruzou os caminhos deles novamente. Foi num café de esquina, em uma tarde nublada. Ela estava sentada, lendo, tranquila. Ele entrou distraído,
E quando os olhos se encontraram, o tempo pareceu parar. Ele sorriu, com aquele mesmo olhar de antes, tentando encontrar nela a mulher que perdeu. Mas ela era outra. Como você está? Perguntou ele com a voz baixa. Bem, respondeu ela com sinceridade. Muito bem. Ele quis dizer tanta coisa, mas o silêncio dela dizia tudo. Já não havia dor, nem rancor. Havia apenas distância e paz. Ela terminou o café, sorriu e se despediu com um simples aceno. Ele ficou parado, assistindo enquanto ela se afastava, e entendeu que aquele era o verdadeiro adeus. Não o dia em que ela foi embora, mas o momento em que ela passou por ele e já não sentia nada. Do lado de fora, o vento soprou forte, espalhando as folhas da calçada, como se o universo aplaudisse o recomeço dela. E ela sorriu, porque finalmente entendeu que o amor não é sobre permanecer, é sobre evoluir. E que o fim, quando chega, não é castigo, é libertação. Naquela noite, de volta em casa, ela acendeu uma vela. Não mais para esperar alguém, mas para celebrar a própria luz. Escreveu no diário: eu sobrevivi. E mais do que isso, eu floresci. Deitou-se com o coração leve e dormiu em paz, sem pendências, sem fantasmas. Enquanto isso, em algum lugar, ele ainda olhava para o teto, preso nas memórias. O arrependimento, finalmente, havia vencido o orgulho. Mas o tempo, esse mestre silencioso, seguia impiedoso. Porque o amor, quando é negligenciado, não morre de repente. Ele se cansa e vai embora devagar, até restar só o vazio. E assim, entre lembranças e recomeços, o universo seguiu seu curso. Ela, enfim, livre. Ele, preso ao que destruiu. Duas histórias que um dia se cruzaram e, ao se separarem, mostraram o que o amor de verdade ensina, que ninguém perde quando escolhe o a si mesmo.